vocês estão, maternal? Tudo bacana? A tia vai dar início hoje de uma aula muito bacana, muito legal. Vamos dar continuidade à nossa semana junina, tá bom? Um beijinho no coração de cada um de vocês. Mas antes da nossa aulinha, bora cantar nossa música de bom dia. Vamos lá? Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é o que, maternal? Que dia é hoje? Hein? Hoje é quinta-feira, é dia de alegria. Vamos bater as mãos, ó, mãos. Vamos bater os pés, pés. Gargalha baixinho, ha. Gargalha mais alto, ha. Muito bem, maternal. E hoje a nossa aulinha vai trazer duas coisas muito importantes para o nosso São João. Sabe o que é? Tá aqui no nosso cenário. Uma delas o que é isso aqui, maternal? Hein? Que imagem é essa, maternal? Quero ouvir. Isso, muito bem. É a fogueira de São João. Tia, mas a fogueira de São João. Sim, a fogueira de São João. A fogueira, ela não serve só para aquecer nosso corpinho, para espantar aqueles bichinhos que a gente não gosta, aqueles mosquitinhos, né? Mas ela também vem nos trazer luz, né? Luz para o nosso São João. E tem um significado muito importante na nossa religião. Na religião católica, tá bom? Ela vem trazer luz, veio trazer alegria à chegada do João, ao nascimento do João, tá bom? E mais uma coisa aqui que tá aqui por essa mesa. O que será? Será a pipoca? Não. Que é isso aqui, maternal? Hein? Quero que vocês me digam. O que é isso aqui? É o balão. Muito bem, maternal. E esse balão, há um tempinho atrás, as pessoas soltavam e esse balão voava, mas só que causava queimadas, né? Não causava coisas legais. Então, foi proibida, né? As solturas do balões, não pode, é proibido, porque causa queimadas, tá bom? E hoje, tia, para que servem esses balões? Esses balões servem para enfeitar nossa casa, enfeitar nossos arraiais, né? Enfeitar nossa escolinha, enfeitar nossas aulinhas, não é isso? Que acha o balão bonito aí, hein? Eu acho lindo. O balão é lindo, né? Que legal! E agora a gente vai ouvir uma musiquinha muito especial. Quero ver se vocês conhecem. Vamos lá? Vamos fazer a coreografia com a tia. 1, 2, 3 e... Solta o som, DJ! São João, acende a fogueira do meu coração. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. Que lindo, né? Todo mundo fez a coreografia com a tia? Quero ver vocês fazendo a coreografia, tá bom?
Então, essa aulinha foi muito especial, tá bom? A tia ama o São João, ama vocês, cada um de vocês, tá bom? Cada um de vocês é especial pra titia. A tia ama vocês, tia Raimunda também. Maternal é muito especial. Um beijo, um cheiro. Vamos curtir nosso arraial, vamos curtir dentro de casa com a mamãe, com o papai, tá bom? Vamos colocar a musiquinha para dançar, fazer a coreografia. E aqui, lá na plataforma, vai ter a atividadezinha de vocês, tá bom? Tanto com o balãozinho, como, ó, com a fogueira, tá bom, maternal? Quero essa atividade muito linda. Cheiro, tchau!